acabei vindo para Barcelona. Um dos grandes motivos foi vir encontrar com a minha filha, que estava passando uma temporada aqui. Tínhamos pensado de ir para Sicília, mas a Rafaela acabou falando que Barcelona era o lugar mais incrível que ela já conheceu, e eu já ouvi isso de muitas pessoas. Presto muita atenção na paisagem urbana e eu procuro captar e simplificar ela através do meu trabalho. E eu pude ver o quanto Gaudí é incrível, o quanto ele representa Barcelona. E eu consegui, dentro daquilo que eu faço, exprimir a minha visão de Barcelona passando por Gaudí. Todo mundo em Barcelona tem um sotaque. Todo mundo em Barcelona está falando a segunda ou a terceira língua que sabe. E você encontra as pessoas, você ouve todas as vozes, você vê todas as manifestações, você vê a presença da arte urbana, você vê todos os povos aqui. Barcelona é um grande ponto de encontro, eu acho, mundial. Eu acho que é um dos lugares mais prazerosos de se estar na Europa.